Olá, sejam todos bem-vindos de volta ao nosso canal. Hoje vamos falar sobre um superalimento que muitas vezes é subestimado a aveia. Você vai descobrir por que a aveia deve fazer parte da sua dieta diária e conhecer 10 benefícios incríveis comprovados pela ciência. A aveia é um dos alimentos mais versáteis e saudáveis que você pode incluir em sua rotina alimentar. Ela é rica em nutrientes essenciais, como fibras, vitaminas, minerais, além de ser rico em avenantramida, um composto fenólico com ação antioxidante. Além disso, a aveia é uma fonte fantástica de energia de liberação lenta, o que a torna uma escolha perfeita para um café da manhã saudável. Esse cereal pode ser encontrado na forma de farinha, flocos ou farelo de aveia, que possuem pouca variação, principalmente na quantidade de fibras. Agora, sem mais delongas, vamos explorar os 10 benefícios surpreendentes que comer aveia todos os dias pode trazer para sua saúde. Décimo benefício: melhora a saúde da pele. A aveia tem um alto teor de antioxidantes, como a vitamina E, ajuda a combater os radicais livres, os principais responsáveis pelo envelhecimento precoce da pele. Além disso, a aveia tem propriedades anti-inflamatórias que podem acalmar a pele irritada e reduzir a vermelhidão. Isso significa uma pele mais radiante e jovem. Nono benefício: ajuda a regular a pressão arterial. Os beta-glucanos presentes na aveia são solúveis em água e podem se unir ao colesterol, impedindo que ele seja absorvido pelo organismo. Isso, por sua vez, ajuda a manter suas artérias limpas e flexíveis, resultando em uma pressão arterial mais baixa. Oitavo benefício Reduz o risco de asma infantil. Estudos demonstraram que a inclusão da aveia na dieta infantil pode reduzir significativamente o risco de desenvolvimento da asma. Os compostos anti-inflamatórios da aveia podem desempenhar um papel crucial na proteção das vias respiratórias das crianças. Sétimo benefício: Ajuda na desintoxicação. As fibras solúveis da aveia têm a capacidade de se ligar às substâncias tóxicas e eliminá-las do organismo. Isso é particularmente benéfico para aqueles que buscam um estilo de vida mais saudável e desejam eliminar as toxinas acumuladas ao longo do tempo. Sexto benefício: Pode melhorar a constipação. A aveia é rica em fibras insolúveis, que acrescentam volume às fezes e estimulam o trânsito intestinal. Isso pode ser um alívio para pessoas que sofrem de constipação. A inclusão regular de aveia na dieta pode proporcionar um sistema digestivo mais saudável e regular. Quinto benefício: reduz o risco de câncer de reto. As fibras da aveia são associadas à redução do risco de câncer de reto, ajudando a manter o cólon saudável e reduzindo o risco de desenvolvimento de células cancerígenas. Incluindo aveia em sua dieta, você pode estar fortalecendo sua saúde digestiva e, ao mesmo tempo, trabalhando na prevenção de uma das formas mais comuns de câncer. Quarto benefício: ajuda no emagrecimento. Se você está tentando perder peso, a aveia é sua amiga. Ela é um alimento altamente saciante devido às fibras solúveis que formam um gel no estômago, mantendo-o satisfeito por mais tempo. Isso reduz a necessidade de petiscar entre as refeições e ajuda no controle das calorias. Além disso, a aveia ajuda a regular os níveis de açúcar no sangue, o que é fundamental para evitar o armazenamento de gordura. Terceiro benefício: melhora a saúde do coração. A aveia é rica em fibras solúveis que ajudam a reduzir o colesterol LDL, o chamado colesterol ruim. Isso, por sua vez, reduz o risco de doenças cardiovasculares, como ataques cardíacos e derrames. Segundo benefício: reduz os níveis de açúcar no sangue. Os beta-glucanos encontrados na aveia ajudam a regular os níveis de glicose no sangue, evitando picos perigosos. Essa estabilidade é crucial para a saúde a longo prazo, pois ajuda a prevenir complicações associadas ao diabetes. Primeiro benefício: Melhora a gordura do fígado. E o benefício número 1: um, A aveia ajuda a melhorar a saúde do fígado. O fígado é um órgão essencial na desintoxicação do corpo e a aveia ajuda a reduzir a acumulação de gordura nesse órgão. Isso é vital para a prevenção de doenças hepáticas e para manter seu fígado funcionando de forma eficaz. Quantos benefícios incríveis, não é? Mas o que fazer se você acha a aveia meio sem graça? Bem, se você acha que a aveia é insossa, temos soluções para isso. Você pode transformá-la em deliciosas receitas salgadas, como panquecas de aveia com legumes, ou em opções doces, como um mingau de aveia com frutas e mel. Como a aveia é um coringa na cozinha, você tem várias opções para incorporá-la na sua dieta, como ao ser adicionada a frutas, sucos e iogurtes, ou usada no preparo de biscoitos, sopas, caldos, tortas, bolos, pães e massas. Agora, atenção! Se você é celíaco ou sensível ao glúten, é importante verificar a procedência da sua aveia. Embora a aveia em si não contenha glúten, ela pode ser contaminada durante o processo de produção. Certifique-se de escolher aveia certificada como sem glúten para evitar problemas. Já a quantidade diária indicada de aveia varia conforme o estado de saúde e as necessidades nutricionais de cada pessoa. Por isso, é recomendado consultar um nutricionista para fazer uma avaliação completa e recomendar a quantidade de aveia na dieta. Gostou do vídeo? Lembre-se de se inscrever no nosso canal e deixar seu gostei. Deixa um comentário nos contando de que estado e cidade você está assistindo esse vídeo e se você sabia de todos os benefícios que a aveia traz para a nossa saúde. Por fim, não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos, familiares e nos grupos de WhatsApp, Facebook e Telegram. Vamos trazer saúde para a vida de quem mais amamos.